Eu estou numa árvore com um homem que fala com macacos. Ai, não vai dar, não vai dar pra... muito bom, muito bom, muito bom mesmo. Ai. Espera. Um, dois e... Ai, não dá pra piorar, dá? Já vi que dá. Não, não chegue, não chegue mais perto, por favor, não. O que quer? Não, por favor, não. Faz cócegas. Não faça, não faça, não faça. Você bem que mereceu. Agora fique longe de mim como um bom selvagem. Não vem. Eu estou avisando, meu pai não vai gostar disso. Não, não, está perto demais, não. Como? Ouça. Nossa, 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 nossa. É, já ouvi. Seu coração bate bem. Gostei demais. Gostei demais. Ah, obrigada. Só que ele fica tão sem volume com a sua... Ué, você fala? E eu pensei que você fosse só um selvagem calado, uma coisa. Por que não me falou antes? Não que eu seja curiosa, mas eu adoro a... Tarzan. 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 Ah, entendi. Ah, entendi. Tarzan. Ah, entendi. Não, não, não. Não. Eu, Jane. Não, não, não. Não. Eu, Jane. Não, não. Jane... Tarzan. Jane. Jane. Exato. Clayton! Clayton!